Patinho de ouro com muita ideia para você deixar o quarto do seu bebê maravilhoso. Além da decoração, não é isso, Giovana? Isso. Tem as roupinhas também. Você pode comprar todo enxoval. Enxoval completo. Você vai encontrar quartos maravilhosos, a decoração e a linha de confecção. Tudo feito na fábrica por R$ 6,90 o macacãozinho longo e curto. 100% algodão. Olha, e tem outras sugestões também para você comprar aqui de roupinhas na Patinho de Ouro. Tem becinho, tem um quartinho completo como esse aqui. Olha que promoção, gente. Essa promoção tá super legal. Os móveis em FF, marfim, cômoda, armário e bercinho por R$ 690 e dividimos em 6 vezes. Não esquecendo que você vai ganhar um kit 5 peças super lindo que você escolhe a estampa. Olha que graça, que presentão pra você na Patinho de Ouro. Você que tá querendo fazer a decoração, tá pesquisando, venha pra cá. Tem todo o kit, tem papel de parede. Sim, 40 catálogos, a linha de aerografia, bordado, realmente tudo muito lindo. E não esquecendo os 14 ambientes montados com cortina, tapete, kit bicama, kit berço, tudo lindo e maravilhoso. Aqui é a fábrica, endereço? Na Rua Inácio Lins da Costa 2012, no Parque São Domingos. O telefone é 38330712. SP Marketing. 5686-4949. Lagos 5563-8730. É Patinho de Ouro, mamãe. Vem correndo.